noite, galera! Beleza? Como vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, tio! Daquele jeito, né, mano? No pique do Goiás! Vamos dar a parte 2 do rolê noturno aqui, mano, do show do MC Bin Laden. Porque o bagulho tava fraco, tá ligado? E agora nós vai dar a continuação da porra toda. Então, mano, quem é novo, já se inscreve no canal. Deixa o like no vídeo, vou arrebentar o like, rapaziada. Estrondo o like nesse bagulho aí, mano. Beleza? Me segue lá no Instagram. Vou aqui em quarta mesmo. E vamos passar na porta da balada, né, tio? Na porta da balada, porque o bagulho é louco. Quem me viu mentiu. Vixe, quero só observar. Esse bagulho tá lotado, hein, viado? Dá tempo pra passar devagarzinho mesmo. Devagarzinho o bagulho é mais pânico. Devagarzinho o bagulho é mais pânico, né, tio? É, devagarzinho o bagulho é louco. Passar rapidão pra quê? Com pressa pra quê, né, tio? Pra que passar com pressa no bagulho? Se não, pode passar devagar, vendo tudo que tá acontecendo. É, o bagulho é louco. Pra na diagonal, cuzão. Meu Instagram, se não apareceu aí na tela, você segue lá. Até esqueci, eu acho, não sei. Muita adrenalina, mano. Você acelera essa motoca linda aqui, tá ligado? E o bagulho é zica, tio. Você tem que... Não tem nem como não subir adrenalina pra cabeça, tá ligado? Isso é uma coisa meio impossível da XJ6, só o cano. Já tomamos um enquadro logo hoje. É, mano. O bagulho deu uma abordagem louca ali, mano. Fui tirar uma foto com o fã e pá, deu ruim. Mas no final não deu ruim não, tá tudo certo, graças a Deus. Polícia, né? O que será que aconteceu ali? Às vezes tá tendo operação ali, porque o barzinho ali dá uns loucos. Mas não é uns loucos da cabeça, só louco da cabeça louquinho, tá ligado? É uns loucos loucão, mano. Né? A polícia às vezes cola. Mas faz parte, né, tio? Tem algum bagulho que eu moto, mano, aí? Ó, motorzão, tio, saindo no grau. Motorzão ali causando. Vamos ver se eu pego o grau dele. Pina, tio. O bagulho tá louco, mano. Tensão total no rolê, porque... Vixe nosso, mano. Vixe nosso, o bagulho é louco. O bagulho é louco, truta. Aqui pra cima eu tô ligado que tinha uma polícia, então vou mais de boa, né, mano? Que a polícia tava fazendo uma operaçãozinha ali, mano. E... Daquele jeito, né? Parte de dinheiro nos inimigos. O bagulho é louco. Louco, louco, louco. Chama no grau aí pra nós filmar. Chama no grau aí pra nós filmar o grau depois. Tá com lanche? Tá com lanche? Tá com lanche? Não? Tem uma pizza aqui dentro. Vixe! Mas foi ele que tava empinando, né? Não, era eu. A pizza chega. Se carregar pizza não degrau. Oi? Calma aí, vamos dar um rolê lá pra cima. Meu Deus, e ele tá com uma pizza. Cabeça uma pizza, moleque. Chega como? A pizza chega causada. Que o motoqueiro foi causando. Ai, ai, ai. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh Mac, o Mac tá pior que a fila do SUS, tá virando a esquina no drive-thru. O bagulho sempre tá lotado. O negócio aí no dogão da esquina, fi. Porque as novinhas piram muito mais ainda. O dogão da esquina é vida, cuzão. É. O bagulho é louco, mano.
bagulho. Nossa, mano, os manos, os entregador ali é entregador de Willy, mano. Os caras empinam pra caralho. Não é possível, mano, que eles estão com pizza, mano. O cara tem que ser muito coração frio pra fazer isso com uma pizza andando de moto. Eita, buraqueira também. Tamo em Marte, cacete. Aí, ó, o leão ali, ó. O leão tá aí, mano. Se inscreve no canal do leão também. Ai, buraco. Leão 23. O cara tá metendo grau lá com a caixinha, mano. Olha lá. Acabei que eu nem fui atrás. Moleque burro também que eu sou. Cê é louco. Cê é louco. Louco, louco, louco. O leão 23 tá em choque olhando pra câmera. Calma aí, leão Zetes. Calma aí que o bagulho aqui tá... O rolê tá louco, moleque. Vai passar no posto ali ainda. Tem um posto ali que o bagulho é meio louco. Só não sei se vai estar louco, mas às vezes o bagulho é meio louco. Os moto entregador tem tudo a placa ralada, filho. Eles empinam mais que eu e o Renato junto. Olha! Yeah? Silencioso! Oi? Vocês vão pra onde? Pra Quintino aqui? Então vamos. Mas tá tendo blitz na Rio Branco, sabia? Danado. Danado, caralho. Só o cano não dá nada. Os entregadores monstros, cuzão. Eita porra. Você tá maluco? Outro entregador lindo tem mais placa mais, filho. Então fala, eita porra! A pizza chega como? A pizza chega o milkshake! Você é louco, chuveiro! Nós já embrasou no rolê com os caras aqui, ó. Você vê como não é louco, mano. Aí, ó, 2 milhões de inscritos tem que ficar metidinho, pra quê? O rolê mais louco é esse, filho. O rolê mais louco é esse de moto, mano. Até porque eu sonho muito com a XJ igual vocês, tá ligado? Não vai chamar? Daqui eu já tenho que sair louco pra outro canto. Ele aí chama no grau no sinaleiro, mano. O cara é doidão. O sinaleiro não vai, né, cachoeira? O sinaleiro moia, né, parça? Moia amanhã, né? O bagulho morreu. Ligou de novo, já tá pronto pro grau. A caixa dele é de um buraco atrás, tá ligado? A caixa dele tem que ser adaptada pras acrobacias. Ah, a dele de pizza, de buraco. Ele é doido, ele fez o tutorial de como entregar a pizza. Olha lá. O cara da Zerico, o bagulho, isso é louco. Você tá maluco, cachoeiro? O bagulho é louco, nós vamos descer ali na frente. Virar pra cá, né, mano? Porque ele tá solcando. Eu fiquei sabendo que tá tendo uma operação policial logo ali. E isso aí é, né, pra quê, né? Mexe com isso não. A moto tá solcando. Às vezes o solcando não é tão bem visto assim, né, mano? Não é não? Deus no comando, tio. E rapaziada, é o seguinte, eu vou encerrando o meu vídeo por aqui. Só hoje, somente hoje eu vou encerrando este vídeo, mas amanhã meio-dia tem vídeo novamente no canal. Ah, porra, e sim, Mike, você é gente boa mesmo, hein? Um vídeo todo dia, é, mano, você vê, eu queria postar 5, mas fazer o que, né, mano, não dá pra jogar Minecraft. Beleza, tio? E quem quiser comprar uma camiseta do canal, mano, primeiro link aí na descrição do vídeo, é a camiseta do canal, você consegue comprar lá, envia pra qualquer lugar do Brasil, você faz a compra pelo Mercado Livre, beleza, mano? E é o seguinte, tô indo nessa, muito obrigado a todo mundo que tá aí acompanhando, e até a próxima, valeu, fui!